Oi, gente, a paz do Senhor Jesus a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Muito obrigado pela sua presença aqui, muito obrigado por nos acompanhar sempre. A todos os nossos inscritos, um grande abraço e aqueles novos inscritos sejam todos bem-vindos, tá bom? Fique sempre ligado aí com a gente. Um abraço a todos. E eu queria mandar, nós queríamos, mandar um abraço para a Zuleide, lá de Campina Grande. Ela sempre aí diz que sempre nos assiste, né? E pediu para a gente mandar um abraço para ela e para a família, né? Um abraço, Zuleide, para você, né? Que Deus te abençoe, abençoe sua casa, né? E para aqueles outros inscritos, né? Que sempre nos acompanham aí, né? Que são vários, mas para Matilde, né? Que sempre nos assiste, a Cláudia de Jesus, a Gi Alves e sua família. A nossa amiga Josi Albuquerque, acho que ela é de São Paulo, né? Ela sempre está nos acompanhando aí. Para nossa amiga Geisa também, que é de BH, se eu não me engano, ela é de BH, né, amor? É. Ela sempre nos acompanha, sempre comenta aí nos nossos vídeos também. O Fábio e a Valéria também, acho que se eu não me engano, eles são de São Paulo, que tá sempre nos assistindo, nos acompanhando aí. Um forte abraço a todos, gente. Muito obrigado. Para Eliane Pinheiro também, que sempre está comentando aí nos nossos vídeos, assistindo. Nossos amigos lá do Vale da Penha, né? Do canal também, eles têm um canal do Vale da Penha, que sempre nos acompanha. Lá da chácara. Riacho Fundo. Os nossos amigos também, lá da chácara Riacho Fundo, também tem um canal que sempre está nos assistindo, nos acompanhando, né? Nos prestigiando. Muito obrigado por sempre estar aí conosco. A Ana Maria Bento também, um grande abraço para você, Ana Maria Bento. Muito obrigado por estar sempre nos assistindo aí, tá bom, gente? Um forte abraço. São tantas pessoas, né, que a gente queria citar o nome, a gente não lembra de todos aqui, mas na medida que a gente for lembrando, a gente manda um abraço para vocês, tá bom? Deus abençoe. Acompanha sempre aí a gente, tá bom? A gente agradece demais pela sua presença aqui no canal. Até mais. Tchau, tchau, gente. Elô está com carinho, viu? Galo Marcelo, tá vendo aí? Vocês não acham o que que aconteceu hoje que eu cheguei aqui? Os pintinhos nasceu. Estão escutando, ó? Tá bem ali, mas ela não deixa eu ver, né? Aí, meu. Mais bonitinho. Terminei de mexer com os pintinhos lá no galinheiro. Agora eu vou lá levar água para Moi e irmão Reis. Eles estão lá na casa, mexendo na casa lá já. Ai, eu tô feliz, viu, gente? Muito feliz que minha casa tá começando aí. Glória a Deus, né? Olha o vento. Hoje tá um vento aqui. Vento forte. Aí a massa aí, ó. Já estão fazendo lá já. Lá de dentro tá mais fácil. Tem alguma coisa a ver? É? Tem alguma coisa a ver?
aqui nesse aqui? Galinha resolveu chocar tudo junto. Beleza, qual que é? Aqui tem ovo aqui, tem um ovo aqui. Entendeu? Nesse aqui não tinha nenhum ovo, então eles botou agora. Aqui, nesse aqui tem um par de ovo. Pois é, ela estava sentada aí nisso. Mas tem ovo aqui, tem. Eles estavam chocando, era nessa ou nessa? Tava sentada aí nessa e nessa de cá, e mas... É nessa aí mesmo que ela tá. Será que era, amor? Era, então, era naquele, mas só que aí depois ela veio pra esse, porque aquela lá expulsou ela. Mas nós temos que marcar se é esse mesmo, então, né? Nossa, não tô querendo pôr os pintinhos seu, não. Pera, deixa eu ver só quantos pintinhos nasceu. Acho que tá nascendo por agora, né? Tá? Ah, não nasceu muito ainda, não. Tem que deixar? Tem que deixar. Pera, deixa eu ver. Deixa eu ver quantos nasceu. Nasceu 4. Acho que tem um ovo que tá quebrado, acho que eu... Não sei se eu vou nascer. Tá quebrado ou tem pintinho? O Zom tá animado depois do almoço, ó. Você tem o... Olha o tanto que ele já levantou aí. Começou agora, depois do almoço, de novo. Deixar eles aí trabalhando lá na casa. Vou colher alguma coisa, né? Um tanto de limão para pegar hoje. Hoje eu pego esses limão. Semana passada não peguei. Tinha muita coisa para fazer. Acabei que eu não consegui. Ó, tem um passarinho, nem vi.
Uma gracinha lá perto do pé de algodão. Não sei que passarinho que é aquele. Mas é bonitinho. Ele foi correndo de mim. Tá com medo, filho. Tá com medo. A gracinha. Ele corre. Olha o tanto que ele corre. Aqui. Ele corre da gente. Gracinha. Mas eu tenho que trabalhar, viu? Eles ficam me distraindo, gente. Tão lindinho. Os passarinhos ficam me distraindo. Esse céu, olha que céu lindo, ó. Também fica me distraindo, tá vendo, né? Eu amo o céu. Tem mais alguém aí que ama o céu igual eu? Porque eu sou apaixonada com o céu. Vou pegar esses limão aqui agora, ó. Como é que tá bonito. Tá vendo? Lindo, né? Vou pegar eles aí agora. Olha essa nuvem, gente. Parece que vai chover. Será que chove? Será que chove ou não chove?